Fala aí, galera, como vocês estão? Mais um vídeo aqui de Interserver de 30 horas, brincando, brincando. Primeira coisa que a gente faz quando ataca Interserver é usar o ataque de Tiana. Eu gosto, porque tem muitas defesas ainda de Interserver que é fácil entrar de Tiana. Não sei se a gente que liga pouco para defesa aqui de Interserver, aí fica de boa entrar de Tiana assim. Não corre risco nenhum. Então vamos lá. Tem algumas defesas que a gente dá uma escoltada ali, né, antes de começar a atacar tudo, pra ver o quanto vai precisar rerunar para atacar as coisas. E, nossa senhora, estão muito lentos. Jodnir com metade da speed do meu ataque. Vamos lá, começa assim. Tudo bem que ela usa aquela forma ali, mas morre tudo. Só preciso atacar um Oblivion nela aqui. Perfeito. Cara, eu sempre toco nesse assunto, mas, velho, vídeo de Interserver, se vocês repararem, costuma ser com menos da view. Eu me pergunto se o conteúdo é chato, ou o tempo do vídeo é chato, ou por quê, né? Mas, aqui, cara, aqui dá pra atacar de assim, ó. Dessa maneira aqui. Só vamos dar uma checada aqui, né, se tá tudo certo. O artefato dele podia estar um pouquinho melhor, mas vai dar pra atacar assim, bem de boa também. Então, eu me pergunto se eu devia gravar outro conteúdo em vez de Interserver, mas aí fica a gente pedindo pra gravar Interserver e eu não sei o que fazer. Se vocês verem, né? Quantia de views e tal. No caso aqui, essa aqui é fácil também. Só eu fico um pouco medo que eu não tô acostumado a jogar contra o Dokkaebi de vento, né? Não tenho muita noção do dano dele assim, que ele pode dar, sabe? Se ele consegue solar meu time inteiro. Acho que não, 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 acho que não. Aí que a gente só precisa acabar de matar ele. Ele também deve estar com zero de speed, porque a barra dele estava subindo muito lentamente ali. Vamos primeiro cuidar das coisas que dá para entrar em cleave. Isso aqui não dá. Eu acho que eu vou dar uma pausinha aqui e já volto quando achar a defesa que dá para entrar de cleave. Caso aqui, cara, é outra defesa que também dá para entrar de cleave, não, mas ali como tem uma Josefina na defesa, eu só vou tirar o 7 Despair aqui desse bicho. Botar qualquer runa rápida assim. Só para perder, vai perder o 7 Despair. Opa, tá muito lento, eu acho, tô com medo. Vamos botar. Vai botar assim? É, deixa assim mesmo, vai. Ele só precisa perder 7 Despair porque eu não quero que ele dá stun. Mas no time de Zofina, né? É bem óbvio isso aqui. Fala isso, nenhum medo. É só pra não dar stun, porque vai que eu acerto stun, aí o Zofina usa a segunda skill na minha Lea, porque meu time não tem boneco de fogo, então ela pode atacar a minha Lea. Só pra evitar, né, cara? Vamos evitar o RNG. Perder pra uma defesa dessa seria muito triste. Eita, meu Deus do céu. É, não adiantou muito eu ter trocado a runa de Despair ali, porque de qualquer jeito a coisa procou, né? Não adiantou muito não. Na prática, eu podia ter perdido ainda, porque ela poderia ter usado em mim ali, né? Porque esse ataque não tem monstro de fogo, então não tem ninguém pra atrair ali a agressão. Agora vai começar os ataques ali de companhia, de Verade e de coisa aqui, né? A gente olha para essa defesa aqui, que a gente pensa que dá para entrar contra Zen, né? Seria Zen. Ou você pode colocar três bonecos de vento e um Dark. A Manon não iria, esse daqui não iria. Quer dizer, ele poderia ir, né? Ele poderia ir, né, no Dominique. Ah, tem algum boneco de vento que talvez combinaria que esse ataque? Um boneco mais tanque, talvez? Será que é hora de usar o lendário Chakra aqui? Porque dá pra buildar ele. Ah, mano, que meme. É muito meme. Esse boneco é meme, cara. Será que eu vou me arrepender de usar isso aqui? A gente vai descobrir já já. Eu vou tentar runar essa porcaria aqui só pelo meme. Já volto. Vamos lá tentar testar o boneco meme. Nem líder a gente não tem líder. Nós não temos líder, cara. Não sei. Será que isso aqui vai dar muito errado, muito certo? Vamos faturar algumas coisas, né? O Kink pode mudar de alvo, mas eu acho que tá tudo bem. Esse boneco vai pegar defense break, dane-se. Vai dar tudo certo. Confia, trust, vai. Meu Deus do céu. Eu não posso atacar em área, né? Porque se eu atacar em área, eu vou. Quer dizer, eu posso atacar em área se eu pegar ali a skill de imunidade. Vamos ver, né? Começou falhando ali o negócio, a gente conseguiu em quem a gente queria acertar o negócio ali. Ah, o que que eu faço aqui agora? Tentar stunar ela? Ah, valeu a tentativa, né? Ah, a gente tem que mudar de forma. E vamos ficar batendo nela, né? Na Manon. É na Manon que a gente tem que bater? Eu não ligo de procar a passiva da Manon 2 vezes. Caramba, eu não sei se isso foi muito ou pouco dano. Não dá pra saber.
Com o índio, eu quero bater no coisa aqui, velho, de preferência. Porque se eu bato nele, eu consigo coisar escudo pro time, pelo menos. Vamos lá. Incrível segunda skill. Vamos ver quanto que vai bater. Zero? Ah, é a Manon. Ah, Manon. Muito legal, um boneco. Acho que deu zero em todo mundo ali, não vi. Mas foi triste. É, até agora tá uma porcaria, viu? Porque eu tô querendo, tô pressa. Se fosse o Dominique, já tinha pelo menos matado ali ela. Vamos ver, vai nele. 7 mil. Mais ou menos. Vamos lá, né? Defense Break aqui, talvez. Muda, a gente consegue mudar de forma. Eu queria muito usar a segunda skill, mas eu não posso, né, Gadiana? Não tem nem skill up também, né, na real. Vamos ver. 3K? Nossa, que miséria, cara! Só 3K? Meu Deus do céu, só 3K, velho. O Dominique bateria 10K nisso aqui. Deixa eu acabar logo essa porcaria aqui, porque. Boneco flop, mano. Nossa senhora, velho. Só bateu 10K, velho. Para de procurar. Eu tô com um ataque nerfado aqui. Ah, agora eu consigo usar a segunda skill, né? Porque. Ó. 6K, 0, né? Porque Manon. Aí, vamos acabar de coisar aqui. Manon, vou ter que usar essa skill, né? Minha cura ali tá faltando. Eita, não. Pelo amor de Deus. Não, eu não posso bater. Deixa aquele cara ali vivo por esse turno, porque ele tá com ataque break, ele vai resultar com ataque buff. Pode usar ali a skill que eu não quero. Melhor não, melhor não. Melhor não. Deixa pra matar ele no próximo turno, porque ele pode só reviver ali e me ferrar. Vou bater na Manon de novo. Eu estripo, né? Tem isso também. Ah, pera, ele tava morto? Desde quando eu gastei a passiva da. Nossa, eu tô muito cego. Eu não lembro o momento que eu gastei a passiva da Vanessa, mas. Não senti tão melhor do que o Dominique, não. Na moral das. Moral da história. Tudo bem, ela devia estar com antivento essa Manon, né? Mas. Né. Nossa, deu uma bruxada ferrada aqui, ó. 6K, 4K, não cumpre o propósito do que eu queria. Que sinceramente era de. Sei lá, dar um dano rápido assim. Sabe? 7K é muito pouco. Opa, esqueci de mudar de forma. Gastar ali. 7K é pouco, velho. Porque o Dominique bateria 12K. Isso aqui. Ah, tudo bem, que esse boneco ele estripa, né? Ele estripa. E ele ataca em área, né? Mas é que ataca em área pra Interceptor não é tão bom assim, não. Acho que eu tava esperando muito esse boneco. Talvez eu tô com a expectativa errada, sabe? Usando ele da maneira errada, pode ser também. Mas esse bicho aqui, não gostei muito não. Demora muito pra ele surtir efeito ali, sabe? Eu quero testar mais outros bonecos, não ficar só no Dominique, só pra brincar um pouco, porque Interserver a gente começa a brincar com os bonecos que a gente não usa nunca na vida, né? Vamos ver essa daqui. Kiki, cara, meu arqui-inimigo Kiki. Vai ter que ser com Léo, isso aqui. Vai ter que ser time de Léo. Vou dar uma pensada e já volto, pera aí. Ok, vou experimentar atacar assim mesmo, mas aqui eu vou colocar anti-Dark. Tem um trauma de Kiki. Eu vou colocar anti-Dark aqui, tá ótimo, ó. O time aqui todo meio lento. Né? Acima do 100 de speed. Abaixo do 100. Aqui eu vou precisar também colocar anti-Dark nesse coisa aqui. No Léo. Tá bom, acho que dá pra ganhar sim. Eu já vi que tem várias Kikis nesse. Ah, nesse Interserver aqui, então já tô me preparando psicologicamente aqui pro futuro. Se eu não me engano, no Interserver passado não tinha nenhuma Kiki. Nenhuma, nenhuma. Aqui a gente já começa com uma Kiki procando 3 vezes. Mas não deu muito medo porque, de maneira geral, ela não deu muito dano. Não foi isso. Esse stun foi chato, mas tudo bem. Não vai me prejudicar tanto assim, não. Vai batendo aqui na Kiki. Nossa senhora, tomou muito dano. O mais chato mesmo da comp é o homem do Atch, ó, por causa desses stun dele aleatório aqui. Que não tem muito o que fazer. Essa comp do outro time dá muito CC. Ok, a coisa vai jogar antes ali. A gente tem a speed ao nosso lado aqui, sabe? Que a gente fez a comp com mais 0 de speed.
Então, eu imagino que a outra comp, ela deve estar muito rápida. Deve estar muito rápida a outra comp, porque ela parece que tá pecando nos stats ali, sabe? Tá meio squishy, ou não tá dando tanto dano assim, então deve ser uma comp com todo mundo com os mais 170 de speed. É o que eu tô imaginando aqui. Pode ver que meu Tessário só jogou duas vezes, velho. O resto ele ficou stunado. Nossa, tomar dois stun é chato, mas não vai fazer diferença, acho que agora, mas. Defense Break, talvez? Aproveitar agora para matar ela. Eu pensei em entrar de Jodenir Bolver contra isso aqui, eu vou mentir não. Ah, é. Tinha a passiva da Vanessa ainda. Mas aqui, como eu pensei, ah, velho, vai ter muita. Nesse inter-server aqui, vai ter muita coisa ali. Ah, não troca três vezes, cara. Ah, quando chega nessa parte, né, dos bonecos de sustain que proca três vezes e não deixa acabar a luta logo. Pronto, pelo menos aqui já. Acho que acabou, né? Meter um autozão aqui, vai. Autozão bolado aqui. Então, né? Aí tem que ver, né? Porque eu vou ter que acabar usando esse time mais de uma vez mesmo. Eu não, eu, pra ser sincero, eu não sei se eu sou tão fã do Tessarion aqui, cara. O ideal é um boneco que ataca em área e faz muita coisa, do tipo uma Helena da vida, mas só que a Helena ia tomar counter de Amidwatt também. Então uma Rika, mas Rika com Leo não faz sentido, porque ela dá slow não faz nada, né? Ah, depende muito. Esse caso aqui. Vamos ver o que dá pra. Ah, time de. Nossa, aqui é de boa. Padrão 3 ventos e um Dark aqui, talvez. 3 ventos e um Dark? Tô vendo aqui quem que pode. Então, né? Nesses casos aqui, acho que será que uma Etna seria boa? Tem Etna runada aqui? Eu até pensaria em usar a Gio. Eu queria fazer um teste com a Gio, mas o problema da Gio é que a Gio, ela. Deixa eu ver, tá bem runado ela? Não tá mal runado. Não tá mal runada, não. Tá decente. Vamos tentar assim. Como eu estava dizendo, o problema da Gio é que toma counter do Tian Lang, é isso. A Etna não tem base stats defensivos muito bons, mas a minha está runada ali, full tank, e a gente está contra uma comp ali. Quem que eu gostaria de matar primeiro? Eu acho que seria o. Eu não quero usar a terceira skill agora, não. Vou usar a segunda. Posso usar a segunda, por que não? Eu vou dar turno pro Tian Lang, mas meio que não faz diferença. Aqui a gente fica. Espera, né? Não tinha bem motivo pra usar agora, porque eu vou usando só porque. Só pra usar mesmo. Eu tô Despair, né? Tem isso. Bom, eu vou ser sincero com vocês. Eu acho que a Etna já ganhou do Indra de vento em quesito de utilidade de ataque. Só o fato de eu não ter que ficar esperando dois turnos para acabar ali o negócio do Tian Lang, né? É uma bênção, velho. O problema é que às vezes não vai acertar nenhum de debuff nenhum, né? Não sei como estão runados os caras aqui. Mas exemplo, ó, como ela bate, né, por dano adicional, ela consegue fazer isso aqui muito fácil. Só que ela tá de Despair. Eu acho que uma build de Valiant seria mais interessante. Mas eu não quero gastar a runa numa Etna, velho. Deixa a Etna do jeito que tá mesmo. Nossa senhora, chatice! Stunar justo o boneco que dá dano no time.
Só que já tá. Não é como se tivesse perdido essa luta, né? No pior das hipóteses, a gente só iria morrer pra coisa mesmo. Pra Nora. Mas a Nora já morreu também faz tempo. Alto. Acho que alto vai mais rápido, hein? Vou botar no alto logo. Também daria pra ganhar isso aqui, provavelmente, com algum time de Camila, né? Tem tantas opções no terceiro pra jogar de Bruiser. Léo, acho que também ganharia disso aqui. É que, dependendo do time, a Nora é um boneco chato de jogar contra, dependendo do time. Por causa que a Nora consegue matar seu time inteiro, né? Realmente, o alto foi rápido nesse caso aqui. Ah, é o meu padrão, né? É o mesmo esquema isso aqui, né? Insano só se dá pra fazer outra coisa, mas ainda não. Exemplo, jogar de verdade. Eu odeio jogar de verdade contra Manon, velho. Odeio, odeio. Nossa, mas tem uma. Ah, não, velho. Tem uma mole aqui, né? Ai, uma mole, cara. Odeio jogar contra mole. Tô achando que assim vai mais rápido. Mole é um boneco muito pé no saco, cara. Tá bom, vamos assim mesmo. É que usar Bulwark contra mole, cara. Ah, mole dá dois. Um proc só da mole, o boneco já tá full HP. É muito chato. E eu digo chato, porque não é difícil, é chato. Ainda mais pra talvez quem assiste, porque. Olha lá. HP da Vanessa ali. A gente depende muito. É que não usar Bulwark contra Manon dá uma dó, né, velho? Bom, é que eu nem compenso usar a terceira. Opa, peraí. Opa! Deu um strip aqui e acabou. É só Manon não ser uma Manon agora. Ok, ela não foi uma Manon. Provavelmente mais rápido do que qualquer coisa que eu tentaria ali. Eu vou matar a mole agora. É, tá bom. Foi ruim não. Time de Bulwark que é apelão mesmo. Acabamos de matar. Ops. Acabamos de matar a mole aqui. Tá, perfeito. Eu lembro que no último Interserver eu tentei alguns bonecos aqui que seria mais rápido que o Bulwark, mas. Não, é difícil, cara. Ninguém ganha. Vou ver que dá muito dano consistente. 14k aqui. Aí vai pega, vai rouba dois buffs. Vai estar tá com 4 stacks. Uau. Se você não tem um Bulwark de Valiant, experimente fazer um. Se você tiver umas runinhas aí. Porque, cara, Bulwark de Valiant é outro mundo, cara. Apesar do Bulwark ser um boneco muito fácil de buildar, eu acho que ele brilha muito com o Valiant. Se conseguir. Às vezes até garante uma kill, né? Porque você pode, exemplo, usar a terceira skill, proc e matar na primeira. Sem ser interrompido por algum outro monstro. Ah, isso aqui. Tem um kink do outro lado, né? Eu vou usar isso aqui, em vez da Tomoe, eu quero usar um Kaid. Só um tanque dark, pode ser qualquer tanque dark aqui, na real. Pode ser o Diaz mesmo, tanto, tipo, tanto faz. Ops, quem que está sem artefatos? Ah, acho que também tem outro monstro sem artefato que eu tinha mudado aqui.
pro vídeo. Ah, tira essa porcaria aqui do Indra de Vento. Não merece. Ai, ai, vai fazer isso aqui, vai fazer isso aqui, vai estar bem encaminhado. Tá, vamos usar isso aqui, mano. Acho que era melhor ter ido de chachá, viu? É melhor ter ido de chachá em vez de dias. Eu nem considerei a possibilidade do Kink solar meu time inteiro. Nem considerei. Mas se eu fosse tivesse de chachá, seria mais safe. Oh, céus. Lá vamos, Loss, Kiki. Porém, nesse caso aqui, será que a gente ataca assim? Porque, tem uma mole, né, cara? Eu não quero jogar de... Não quero confiar no Oblivion contra uma mole. Essa é a questão. Confiar no Oblivion contra a mole é... complicado. Vou ver o que eu pego aqui e já volto. Tava pensando aqui, eu acho que a Navel vai dar um bom job aqui. Vai fazer um bom trabalho, sinceramente. Eu acho que a Navel faz um bom trabalho aqui. Não vou nem mudar o artefato dela. Porque a Navel, ela dá defense... O slow é inútil, né? Infelizmente. Mas a Navel tem cleanse. A Navel, ela dá defense break em área ali. Vamos só fazer isso aqui, né? O boneco vai perder o bagulho dele. Assim a gente já consegue matar qualquer alvo que a gente quiser. No caso, a Navel quiser, né? Tudo bem que a Navel tá um pouquinho lenta, né? Então, infelizmente, ela vai jogar depois. Mas aqui, exemplo, ó. Eu posso simplesmente, se eu quiser, matar o Muri no primeiro turno. O que não é nada mal. São 3 turnos de defense break, ataque em área. Coisas aí que a gente quer. Eu vou revezar um pouco o dano pra confundir ali a mole. Porque qualquer alvo que a gente matar aqui vai ser bom. O que não falta no nosso time é cura. E por que que essa Sekhmet não está usando a segunda skill, né? Sei lá. Tem algumas opções que eu tava pensando em usar. Exemplo, talvez o. Exemplo, nesse caso aqui. O que que eu quero fazer aqui? Tá logo. Tô pensando no caso o Verumus. Acho que ele joga antes, né? O Verumus ele joga antes, ele consegue pegar barra ali. Aproveitar. Não é um time de verdade esse aqui, mas segue um pouco o propósito, né? A Navel é muito forte, cara. A Navel, depois desse último patch que ela tomou esse buff, tá muito forte a Navel. Tá extremamente consistente, né? Então, nesses casos aqui, ela faz um ótimo papel de entre meio termo de suporte e ajudar a Nuke, né? Ainda mais se a defesa não tem imunidade. Esse caso aqui, meu amigo, eu vou jogar de Vanilla também. Mas eu vou jogar de. Eu vou esperar. Eu não vou jogar agora, não. Daqui a pouco a gente volta pra essa defesa aqui. Certo? Esse caso aqui, análise, eu tô pensando. Eu não consigo entrar nisso aqui de Tiana, não? Acho que eu consigo, né? Quem que vai me startar aqui, a Zigelle? Não. Ah, quer saber? Eu vou entrar assim. A Zigelle morre, não tem ninguém que vai me startar. A gente mata a Lidia. Meio que dane-se, né? Eita, meu Deus, quem que tá sem runas? Ah, ele, né? Eu peguei a runa dele pra dar pra aquela porcaria daquele boneco lá. Ops. Não, deixa eu tomar. Ah, é verdade, eu lembrei, vai que eu fiz. Eu tinha feito isso aqui. Pra tirar o despair dele. Tá bom, 214 de speed. Não acho que a gente vá tomar out speed. Tá bom. Se fosse uma Alexandra, eu jamais faria isso aqui. Alexandra, jamais.
Agora, Lídia não respeito muito, não. Alexandra, mas nem sonho que eu farei isso aqui, mas nem sonho. Agora, tá em Lídia, né, cara? Alexandra reflete dando pro time inteiro. A Lídia só matou a Lé. Tá. Ah, não. Isso aqui é time de Léo. Não vou pensar muito, não. Básico do básico, isso aqui. Nesse caso aqui, eu já vou gastar direto esse skill do Verade, mesmo sem coisa, nada. Por causa que assim a gente já reseta o coisa ali, o. Como é o nome dele mesmo? Belenos. Tô tentando puxar a barra ali do. Do coisa. Esqueci o nome do boneco, não tô prestando atenção. Nossa, esse stun. Opa! Eu ia falar, esse stun foi chato, mas. Foi nada, foi nada. Olha que legal, dois cleans simultâneos. Ah, que delícia! Eu acho que finalmente nós chegamos numa época que nós podemos falar que os Beast Monks são monstros fortes hoje em dia, né? O boneco faz muita coisa. É cleanse em dois bonecos. Defense break, ataque coisa, strip na primeira skill. Eu acho que os Beast Monks hoje em dia estão uma família muito respeitável, todos, cara. Inclusive, até os que se pode considerar que são meme, que nem ali o. Ah, como é mesmo? Kumar. Até o Kumar, cara. Até o Kumar tá decente. Pode não ser o boneco que você fica mais excitado assim quando você vê numa benção ou. Que você quer pegar, né? Mas, cara, até que não tá ruim, não. Hitesh, então, tá muito forte com o Verade, né? Nesse time aqui em específico. Ah, e what the fuck? O que é isso aqui? Isso aqui é um caso de três monstros de água e um de vento, não é? Três monstros de água e um de vento? É, né? Pensando aqui só. A Sekhmet vai no Indy, o Tessarion vai no Indy. Aí a gente pode meter aqui um Molong. Sei lá, pode ser, né? Não faz diferença. Podia até ir de. Não, Léo contra Tessarion não, esquece, esquece. Até pode dar certo, mas. Acho que isso aqui é melhor. Eu não estou nem aí se um jogar na frente do outro, porque é o meu Molong independente. Ah, no caso, quem que eu gosto quer matar aqui logo de cara? Eu, para ser sincero, não tem cura no time do cara, né? Não tem cura, né? Bom, não tem cura, vamos fazer isso aqui. Eu sei que eu não vou matar o Tessarion, já aviso aqui de antecedência, eu sei que ele vai sobrar ali. Ah, matei. Eu achei que não ia matar não, mano. Eu ia falar, eu sei que eu não vou matar, mas ele vai ficar com uns 20% de HP, não tem cura no outro time. Então, talvez o Wind consegue finalizar ou não vai demorar muito, né? Tá bom, já tá acabando. Nossa, esse aqui é o Interserver do Japão. E os caras gostam, hein, de colocar Sekhmet na defesa, hein? Os caras gostam da Sekhmet. Sekhmet é counter de vão de o quê, cara? De Tiana, né? Mas a gente tá no meta que Tiana. Tiana no ataque tá um negócio ultrapassado. Tiana funciona hoje em dia de duas maneiras. Se você usar Tiana com Neftis Maximilian, ou se você tiver um set muito, muito rápido que você consegue competir. Exemplo, Tiana contra Clara. Se você não confia no seu set, nem tente. Nem tente. A Contiuas bufou tantos strippers que, exemplo, Adriana e Shiu tá um combo muito bom hoje em dia. Ah, droga, eu devia ter batido no coisa mesmo. Vou fazer isso aqui, né? Minha cara de quem tá com medo aqui. Ah, alto. Pronto. Ok, vamos pro próximo. O que que a gente tem? Vanessa?
Craig, Han e Bella. Caramba. Será que dá pra com um time de suicida aqui? Acho que dá, hein? Psamate, Yuno, Camila. Tem mais alguma coisa que pode matar? Eu não sei, né? Não, não tem, né? Algum monstro que reflete dano? Eu não vou usar. Eu não gosto de usar muito Jultan, pra ser sincero. Porque o Jultan morre de tão rápido, cara. Mas tão rápido. Tipo, teria o Beelzebub pra usar. Eles têm dano em área? Não. Teria o Beelzebub, mas será que o Beelzebub se paga, sabe? Não sei, eu vou pensar um pouco e já volto, peraí. Olha, eu posso fazer isso aqui, eu posso usar esse monstro aqui. Não sei. É, dá pra usar isso aqui, não sei se vai dar muito certo. Não, não tô acostumado. Vamos ver. Já ressuscitou aqui. Faz isso aqui. Nossa senhora, bagaçou o amiguinho ali. Que é? Nossa, ela só pegou no final do turno esse boneco. Uau. Ah, velho, eu acho que não fez diferença nenhuma ela não. Cara, nesses ataques aqui, um monstro ideal pra jogar contra isso aqui seria uma Lechandra. Nossa, Lechandra no ataque seria espetacular. Agora, segundo lugar, a Lidia. Porque não tem como, de qualquer ângulo que você olhe, a Lidia é uma versão inferior da Lechandra. Quem tem a Lidia deve saber disso melhor do que eu, né? Que o boneco é uma versão muito piorada da Lechandra, de qualquer maneira. Uma Lechandra naquele ataque seria perfeito. Aqui, cara, aqui é time de Léo, né? Porque tem uma savana ali. Mas, ah. Tem que usar time de Léo contra Alphas. Daria pra jogar assim? Não, não daria, né? Eu teria que matar a Manon e depois matar a No. Não, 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 não dá. Vai ter que ser Léo mesmo. A questão é Léo com que eu jogaria aqui. Não dá pra jogar contra Alphas, né? Com esse time. Não dá pra jogar contra Alphas com esse time, não. Jogar com isso aqui? Mas aí não tem. Nossa. Ai, que chatice matar Alphas, né? Vou precisar jogar de Léo e Tessaro nisso aqui. Vou jogar assim, então? Nossa, mano. Ai, que chato. Calma. Ah, não, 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 não. Esquece, dá pra jogar assim, sim. Esquece que eu falei. Por causa que tem a barreira do Indy. A barreira do Indy, ela me protege de tomar dano do Alphas, então. Tá safe. Só precisa matar ela aqui. Logo, né? É, fazer isso aqui. Eu quero matar a Manon mesmo. Proca, vai, Bulwark. Proca, Bulwark, proca. Queria que ele procasse pra pelo menos eu conseguir matar ali, mas logo. Matar rápido ali. Também tem o fator que a Nora ela gasta os stacks do Jodinir muito rápido, né? Tem isso também. Fazer isso aqui. Acho que eu consigo até matar o Alphas ali, se bobear. Bem rápido. Nesse turno mesmo eu já consigo deixar ele low HP, não vai conseguir curar, tá com speed buff. Olha lá, jogou, acabou, não é difícil não. É só manipular ali as barras. Muito bom se ele der abuser, né? Perfeito. Esse ataque aqui pode ser.
Não é o mais safe que eu tenho, mas ele ganha de muita defesa chata aqui. Não preciso pensar muito, porque esse ataque, o que ele mais countera de maneira geral. Nossa, quantas vezes o Bovert jogou? O que esse ataque mais countera de maneira geral é comp de defense break, porque a gente consegue sobreviver muito bem sob pressão, sabe? O que esse ataque perde é contra duas coisas em específico, né? Disturb Heal, que é irrevogável, né, em português, e esse ataque também ganha. É irrevogável e bloquear buff, né? Efeito benéfico lá. Esses dois buffs ali em especial, eles meio que ganham de mim. Matar a Shayna mesmo. Porque cada vez que a Shayna ou a Martina roubam um buff de mim, a gente ganha stack também no nosso time. Nossa, mano, que dó. Eu não vou gastar terceira skill, não. Procar ali a passiva dela. Tem muito squish, 5k de HP só. Tá com build de nuke. A Martina até tem irrevogável, né? Pra me counterar em teoria, mas na prática, difícil ver ela combando certinho, sabe? Eu vou deixar ela low HP e vou matar ela manualmente mesmo. Gastar esse stack aqui na Vanessa. Daqui a pouco a Vanessa ela vai pegar. Eu sei que daqui a pouco a Vanessa vai conseguir mesmo pegar passiva de volta. Ela já tinha passiva up. Sei lá, morre de novo. Ah! Matou. Ok, morre aqui, morre aqui. Três stacks, espera mais um pouco. Triana de 100 res isso aqui. Eu não taco isso aqui não, cara, de cleave, porque eu tenho medo de tomar o speed. Não é difícil. Não. Existia uma época, né, que tinha muita Shayna de Swift. Nossa, isso aqui tá gritando por Léo. Só que tem uma Ofelia do outro lado, né? Tem uma Ofelia. Eu não gosto de usar. Pera, também dá pra ganhar assim, né? Nossa senhora, esse ataque é muito roubado. Não, vou jogar assim mesmo, dane-se. Tava pensando em jogar de Léo, mas. Porque tem imunidade. Se não tivesse imunidade, eu até jogaria de Leo, Anavel, Ritesh lá. Mas tem imunidade nesse time. É chatão. O foco é matar o Qianlong. Aqui. Ah, é. Tem Provoke nela, né? Threat, no caso. Então não dá muito para eu escolher o que fazer. Essa skill passa, né? Ela atravessa ali o negócio. Ah, então era o Bover que tava jogando, eu nem tinha visto. Ah, fazer isso aqui logo. Aquela coisa, né? Não tem cura no outro time dá muita stack. Mas eu queria muito conseguir matar a coisa mesmo, a Ofelia. Só que ela vai toda hora estar com invencível. É um saco isso aqui. Ela vai toda hora estar com algum buff ali protegendo ela. É difícil você matar ela. Olha lá. Ah, foi no Qianlong. Melhor, gastou tudo nele, pronto, morre. Ah, tava, não tinha 3 stacks. Agora que eu vi que não tava full stack.
E pronto, mais um ataque ganho com sucesso. É claro que daria pra ganhar isso aqui de Léo, quem. Maioria da... 99% das pessoas vão atacar isso aqui de Léo, tenho certeza, porque acabou o dano da Narf, acabou o time ali, né? Ou tem gente que ainda vai dar outspeed. Nossa senhora, Neftis de Gel e Nora. Agora, eu posso jogar disso aqui por causa que. Eu posso jogar disso aqui, né? Tem o Disturb Hill ali, cara. Tô pensando. Vou pensar muito, não. Tem o Disturb Hill, mas a gente consegue, acho, passar o Disturb Hill. Bulwark é counter de Jheldnir, por isso que eu não tô com tanto medo assim. Bulwark é counter de Jheldnir. E aquela defesa ali não tem. Quer dizer, essa defesa não tem. Ah, como é. Então, esse Disturb Hill aqui me pegou um pouco, né? Porque meu time ele não. Ai, meu Deus. Meu time. Nossa, esse Disturb Hill não. Eu esqueci que meu time não tem. Como é mesmo? Eu vou guardar isso, que eu não vou gastar agora não. Meu time não tem imunidade, é isso que eu ia falar. Não tem imunidade. Pronto, agora eu já posso fazer isso aqui. E pelo amor. Não, eu vou tentar mudar de forma. Não posso bater nela, porque eu vou pegar e dar stack pra ela. Vou bater na coisa, porque a gente já. Deu 5 stacks pra ela. Eu não posso, em hipótese nenhuma, bater nessa. Tenta dar slow aqui, sei lá. Em hipótese nenhuma, eu posso bater na Neftis. Nossa, mas o fato de. Eu quase que eu me counterei muito nisso aqui, velho. Porque eu esqueci totalmente que eu não tinha imunidade. Tomei Disturb Hill no primeiro turno e quase morri. Nesse caso aqui eu até posso fazer isso aqui porque eu não vou. Eu vou tentar roubar o buff, né? Mas tá vendo, ó. Nossa senhora, olha só, eu falei nesse vídeo, né? Benefícios aí do Bulwark de Valiant. Olha que meu Bulwark de Valiant faz. Rouba buff, usa a segunda, usa a terceira skill ali e mata ali o boneco. Bom, agora não tem mais perigo de morrer, mas. O ataque não é ruim. O que faltou nesse ataque foi. Final. Foi ter realmente o. O ruim desse ataque aqui foi que não tinha imunidade, né, nos bonecos, então pareceu arriscado ali. Lembrando que eu não posso deixar o Bulwark por último, né? O último monstro a morrer aqui tem que ser. Tem que ser Zigelli, no caso, né? É isso mesmo. Ah, oh, porcaria, ele usou a primeira skill. Acho que eu não mato ela. Eu vou até curar, deixar ela full HP. Se eu bater nela agora. Pronto, matamos aqui. Agora faz a mesma coisa com o Jheldnir. Não dá pra bater nele aqui ainda, né? Porque ele é como se tivesse com HP gasto. Agora a gente não bate mais. Ai, ai, aquele time é bom, cara. O problema é que pra assistir deve ser um saco isso aqui, né, velho? Mentir não, mas tem gente que acha que deve deixar de fundo e fazer outras coisas enquanto vai rodando, né? Ah, que a gente enrola agora, já tá ganhando a luta.
Pronto, vamos pra próxima. Primeiro turno muito arriscado, né? Principalmente porque a gente esqueceu do fator ali. Ah, esse caso aqui é... dá pra entrar de Cleave, né? Nossa, eu pulei o time de Tiana contra isso aqui. Isso aqui dá pra entrar de. Não, tem uma manão, né, cara? E se eu não matar o cara e depois. Não sei. Vamos jogar de boa mesmo? 3 de vento e um tanque. De qualquer elemento. Não tem como meu time tomar defense break mesmo, mas não vai ali. Tá bom. Vamos lá. Eu até entraria de cleave, mas tem uma Manon, né, cara? Vai que eu não bloqueei dois hits ali do cara. Fazer isso aqui só pra dar o ataque buff ali pro coisa. Oh, o incrível revive do Ligong. Uau. Oh, que medo eu tenho desse revive, meu Deus do céu. Oh, esse revive é muito forte, cara. Tenho muito medo desse revive. Bom, deixamos o boneco ali. Agora é a parte que a gente espera mesmo. Ah, não vou atacar ele. Agora a gente começa a bater aqui nele. Eu tenho que. No caso aqui, eu sou obrigado, né, a usar essas skills. Ah, aqui eu já posso matar. Ah, já posso matar. Quer dizer, não posso não. Retiro o que eu disse porque eu vou só procar o negócio dela ali. Continuar usando a primeira skill porque a primeira skill cura. Agora eu posso matar porque a Manon ela voga 300 bilhões de vezes. Aí ela perde as stacks dela ali. Segunda skill pra dar dano. A Seimei pode restar o Nigong, né? Tem isso também, né? Mas mesmo se for o caso, não acho que vai ser problema. Ah, como se eu tivesse medo do revive do Nigong. Nossa senhora. Sumiu, sumiu. Ah, usa esse revive que eu toco aí, vai. Ah, não quis usar, revive. Realmente, se eu tivesse tacando isso aqui de coisa, eu estaria ferrado de Winter de Vento. Eu nunca ia ter esse dano single target, não. Talvez outra coisa até teria, mas isso aqui não. Tá, o que que é isso aqui? Temos Juliane, Neftis, Nora, Rakan. Ah, isso aqui é time de Camila, hein? Isso aqui tá chamando por um time de Camila. Tem muito defensivo. Nossa. Tem uma Nora ali, né? Nora countera esse time. Análise. Tô pensando se eu jogar. Não, tem o Juliane. Não dá pra matar o Juliane, né? É, não dá. Se eu jogasse assim, eu mataria, sei lá, Neftis e a Nora no primeiro turno, né? Aí depois o Juliane mataria minha Bethany. Rakan iria na. Iria na Vanessa. Aí eu seria meio que obrigado a. Isso é, se eu matar a Nora, né? Se não for uma Nora ali, anti-coisa. Ou a gente pode atacar assim, ó. O que que você acha? Atacar assim não seria mal, não. A gente só precisa botar o set mais rápido na cookie aqui, né? Porque a gente vai ganhar no outspeed. A gente tem 111 de base speed. Quem que daria outspeed na gente ali? Ninguém. Fazer isso aqui mesmo ao vivo, ao live aqui. Dane-se. Vai ser nuke de coisa aqui mesmo. Nuke de Adriano. Ah, minhas runas mais rápidas. Essa aqui do Jardinier. Essa aqui, sei lá quem é dela. Aqui. Ops, não. Aqui eu gosto de pegar essa aqui. Aqui, sei lá, uma de precisão. Tá bom. Tá assim, né? 221. Aí esse aqui vai dar follow-up. Cadê ele dar follow-up? Eu não lembro, não. 194 é meio pouco pra dar follow-up, né? É meio pouquinho, sim. Ah. Vamos lá, segundo monstro.
Vamos pegar um pouquinho mais de speed, né? Não faz mal pra ninguém, não. Pegar umas runas meio lentas aqui, que nem esse slot aqui tá meio lento. Faz isso aqui. Não, esse aqui. Esse slot aqui tá muito lento. Tá bom, né? 208 eu acho que dá follow-up, sim. Quer dizer, eu não sei não. Ah, não, dá sim, dá sim, dá sim. 175, 152, tá bom. Tacar de Bruiser isso aqui seria um pouco chato, cara. Não vou mentir, não. E a gente tem aqui. Tá sem runa, né? Ah, o cara tá sem runa, por isso que ele tá só com duas wings ali. Tem isso também. Tá todo mundo sem runa no time. Ah, gastei mó mana aqui pra nada, né? Gastei mó mana. Decepção. Aí nesse caso aqui, não sou louco de fazer isso aqui não. Mas aqui, se eu atacasse assim. Não, eu, por exemplo, eu mataria a Vanessa, mas aí o Belen ia pegar turno, não ia dar certo, não. Tem um Zerato no time, né? Se eu fizer isso aqui. No outro time não tem Disturb Hill. Ah, vambora. No outro time não tem Disturb Hill. Então dá pra jogar assim. Até daria o despia, porque Xiu contra coisa é meio complicado. Ela, por mais que eu queira muito, eu vou ter que matar a Vanessa no primeiro turno, né? De primeiro. Quer dizer, não, né? Vamos ver o dano que eu causo ali. Nhé. A Bela usou a terceira. Resistência, resistência, resistência. Ah, vou fazer isso aqui logo. Slow aqui, talvez. Ok, um a menos. Ai, como esse time é roubado, né, velho? É muito bom ter uma solução pra tudo. Acho que eu vou. Acho que se eu coisar eu. É. Foi certo fazer isso aqui. Esse Abelho deve ter cura já nesse turno. Ai, como é bom ter coisa de Pro Violent, né, cara? Não precisa esperar ninguém pra matar ali. Very good, my friend. E agora a gente espera, né? Torcer pro Abelio não procar tanto assim. Gastei com 3 stacks porque eu tava em dúvida se ele passou ali da barreira dos 30%, que é de 40%, né? Não sei. Pelo menos assim a gente já passou, ele não vai procar. Tá, vamos de next agora. Tá acabando? Tem mais três só. Quer dizer, mais três ou mais quatro, né? Nossa, que é isso aqui? Dá até pra brincar, dá pra jogar de qualquer coisa aqui que eu quisesse. Mas.
Jogar assim daria certo, talvez? É, não vejo como dar errado isso aqui, não. Quem é que tá sem runa? É ela, né? A gente tem até um monstro de fogo pra Camila ir pra cima. Não é como se a Camila fosse querer matar a Leia nesse time aqui. E não temos ninguém de Will do outro lado, ainda por cima. E o cara tá sem runa? É, tá sem runa também, só pra acabar ali. E que legal, próximo ataque. Ai, Shiwu tão bom, né, cara? Isso aqui é um time de coisa? Ou tem algo mais rápido? Se eu usasse time de dote contra isso aqui, eu ia ter cura? Até posso usar. Acho que vou usar isso aqui com Verumus. Vamos testar. Ah, mas meu Verumus tá com a build errada, né? Quer dizer, ops, não é esse Verumus, é esse aqui? É, só vamos mudar aqui, né? Sei lá, bota qualquer coisa aqui. Tá bom. E derparam, acho que não jogaram o que deviam jogar. E agora estão ferrados. Não posso usar a segunda skill, né? Porque eu vou critar pra cima da Camila. E vamos lá, morreu todo mundo. Ê, que legal, morreu. Ganhamos bem rápido essa defesa aqui. O que eu acho mais fácil substituir mesmo é. Cara, eu sei que tem muita gente que viu o vídeo passado. O fato de eu usar três monstros de fogo é de propósito, cara. É contra a Camila. E todo mundo tem que ir de tacho pra não critar. Ah, mas eu vou usar um homúnculo de água, eu vou usar, sei lá, algum dote de outro elemento. Aí você pode critar em Camila, meu amigo. Aí você critar na Camila, lá perto dos dotes, você vai demorar meia hora pra ganhar ali, né? Por isso que isso tem que ser dote e tem que ser de fogo. Não pode ser outra coisa. Às vezes eu uso algum monstro dark de outro elemento, porque ele vai fazer um suporte, tipo, que não tem nada a ver com dote pro meu time ganhar de boa, entendeu? Só pra vocês entenderem aqui, né? Se eu usar isso aqui na teoria, eu vou ganhar de boa? Ó, 221. Ninguém do meu time ganha barra, né? Ele também tira barra só, ele não ganha mais barra. Fazer isso aqui, mano. Fazer isso aqui. Confio na speed da minha Adriana de mais 221 ali. Confio. I trust mais speed aqui, ó. Faz isso aqui, tira a barra aqui. Super mega aí, time de Leia atualizado versão 2024, né? Porque não dá mais pra jogar de Tiana hoje em dia. Tem que jogar. Se for pra jogar Cleave de Leia, tem que ser assim hoje em dia. Ah, e aqui? Ah, é que eu ia jogar assim. É verdade, né? Fica uma luta de. Opa, peraí, peraí. Aqui fica uma luta, né? De quem vai ter mais. Será que eu confio na minha speed, cara? Eu tenho 5 a mais líder de speed, mas. Né? Minha speed é uma porcaria. Meu set Swift é uma porcaria. O cara pode ter um set de 230 ali. Ele me starta muito fácil. Porcaria, viu, cara? É muito ruim não confiar na própria speed. Se eu jogasse hipoteticamente assim, eu mataria Azigelio, Zerato. Sobraria os dois, né? Minha volta já tá runada ela mesma. Eu só preciso runar os outros dois. Eu lembro como tá buildado e já volto. Só vou runar aqui. Então, é só pra você runar ela rapidinho, assim, dano contra a Dark. E ela também tá com dano contra a Dark, né? Basicamente, a Bethany bata a Gigelle, porque eu não confio que ela vai matar a Gigelle. Eu acho que o Gerato vai estar tá mais squish, né? O Gerato tem base stat um pouco menor, tem que buildar 100% de taxa ali. Ela tá com double fight. Tá bom, agora sim eu confio no. Porque eu tenho 12 de líder de speed a mais, né? Eu tenho 12, então. Eu confio agora na minha speed. Se eu perder no outro speed mesmo assim, cara. Aí é porque eu nem comento, né? Mas não, não, não. Não era uma Adriana tão rápida assim, não. Aqui a gente pega dano em Dark e mata o Zerato, né? Perfeito. 62k. É que bate 66k por aí. E acabou a luta. Acabou. Eu acho que ela não vai bater, a gente não vai bater tanto assim com a Ciri, porque ela tá com speed buff, ó.
48K. Tá bom, 25 wins aqui, galera, pra vocês verem. Mas é realmente, é porque eu sou traumatizado com a minha speed. Vocês já viram aqui, né? Eu já tomei outro speed várias vezes. Então eu não confio na minha speed, cara. Eu acho que 221 é muito pouco pra Adriana. O cara pode ter um set de 230 ali na defesa e eu só vou perder, né? Por isso que eu, em vez de 5, eu peguei 12 de vantagem de speed. Terminamos aqui hoje. Agora vem a parte mais legal, né? A parte de recompensa. Vamos summonar aqui. Olha como as recompensas são boas, cara, de inter-server. É muito bom para você deixar passar em branco ali. Pegamos aqui. Ah, clica aqui, sai recolhendo tudo. Vamos ver as incríveis runas. Uau, uma energy de crítico. Devia ter vendido, até com bastante. Nossa, uma tolerância de defesa. Isso aí desconsidera, viu? E aqui uma runa que provavelmente eu vou dar de food, né? É. Não pôr direito, tudo bem. E o incrível LS, né? Vamos lá. Olha, já começamos com raio aqui. Olha, um salada. Baiecão ali de água. Parente do meu Net5 lá. Um MS. Os cristais e já vamos direto pro LD. Vamos lá, né? LS e o LD lendário ali, ó. Uma arpia. Agora, por favor, só peço que venha qualquer coisa de útil. Ai, meu Deus do céu. Quatro estrelas. Ah, esse boneco flopado. Não, eu tirei esse boneco. Eu pensei, caramba, vai vir a Ciri Dark pelo menos, né? Ah, esse boneco é muito ruim, cara. Não, por que que teve que vir o Net4 ruim da collab? Ela é ruim, cara. Ela é ruim. Não, podia vir uma Ciri, cara. 50%, eu acho a chance, né? Só tem uns dois Net4, eu acho. Não sei. Acho que só tem uns dois, né? Não tem mais nenhum. Ah, oh, que droga! Podia ter vindo uma Ciri Dark, mas não, velho. Essa porcaria de Yennefer de luz aqui é flop. Flop total, né? Mas tudo bem, vamos ficando por aqui. Aí, obrigado aí por assistir, galera. E até mais.